Give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day. Home, home on the range, where the deer and the antelope play, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy. Quer saber? Eu nunca fiz piquenique depois da escola, quando era jovem. Os tempos mudaram desde então, Rick. Não faz tanto tempo assim. Bom, eu já fico feliz com um pouco de ar fresco e exercícios. Ai, já passou das 5, devíamos estar a caminho. Vamos embora, pessoal! Hora de irmos! Vamos! Bom, vamos ver. Cadê o Lee? Na última vez que eu vi, ele estava com a Cindy. Tá, e onde está a Cindy? Senhor Mason, senhorita Thomas! Qual o problema? Tem uma coisa ali, eu não sei o que era, mas veio na nossa direção. Era grande e peludo. Agora com calma, o que vocês viram de verdade? Eu não sei, talvez seja um urso. Não, não era um urso, era muito grande. Eu gostaria de ter tirado uma foto dele. Esperem um pouco, talvez fosse o pé grande. Pé grande? Um pé grande, imagina-se que é uma criatura enorme que vive nas florestas. As pessoas dizem tê-lo visto em todas as partes. Claro que é só uma lenda, não é? Bom, deve descrever o que nós vimos. Pé grande. Vamos embora daqui. Olha, Cindy, eu não sei o que você viu ou pensa que viu, mas está certa sobre uma coisa. Temos que sair daqui. Então vamos carregar. Vamos lá? Vamos. O que você acha? É um urso? Não nessas florestas. Muito próximo à cidade. Vamos embora. Eu vou atrás de você. Tá bom. Lee, me segue com sua van para que ninguém se perca. Tudo bem? Onde você está? André! Oi, Rick. Não deve ficar aqui sozinha. Mas, Rick, eu não estava preocupada. Sabia que você estava por perto. Muito engraçado. Mas ainda não devia estar aqui sozinha. Vamos encarar, André. Você não é a Isis. Vamos lá. Sabe o que acho que devíamos fazer? Acho que devíamos juntar um monte de pessoas e caçá-lo. Por quê? Por quê? Essa criatura é perigosa. Por quê? Bem, ele é grande e não sabemos o que é. Então é perigoso. Pessoas demais acham que tudo o que não conhece pode ser perigoso. Está errado. Se você não sabe o que é alguma coisa, deve-se ter precaução, mas não medo, não se juntar para caçar. Até onde sabemos, o pé grande é só uma lenda como vampiros e fantasmas. Então não vamos mais perder tempo com isso, certo? Ah, pé grande! Pé grande! Ah, Ted, você não. Obrigada, Dr. Burns. Andrea, deixe esse pássaro fora da escola. Oi, Lee, Cindy. Como vão? Vendo muitos pé grande ultimamente? Ou é só um pé? Não, isso não importa, né? Vocês inventaram mesmo? Não acredita na gente. Certo, espertinho? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou voltar naquela montanha e vou tirar uma foto do pé grande. Claro que vai. Olha, se não acredita, por que não vem comigo? Tá com muito medo? Ah, fechado então. Certo, tá? Vamos levar o Ray, o Riley, o Ralph. Espera um pouco. Por que você acha que o pé grande vai deixar você bater uma foto? Olha, ele não vai atacar todos nós. Todos nós? Como assim nós? Eu não vou. Tá bom, a escolha é sua, mas ficaremos famosos. Tá bem. Você será famoso e eu precavida.
A escola terminou. Por que não vamos? Tudo bem. Bom, Pé Grande, aí vamos nós. Aqui, Pé Grande. Vem, garoto. Vem, garoto. Faça silêncio, por favor. Não sei o que você acha, Ted, mas decidi manter ali um dos meus poemas favoritos. Oh, Andrea. Dr. Barnes. Dr. Barnes! Dr. Barnes! E olá para você, Todd. Andrea, aqui estão as provas que eu lhe pedi para olhar. Obrigada. Sabe, Dr. Barnes, causou uma impressão na minha sala quando disse que o Pé Grande era uma fábula. Eu estranhei. Andrea, nunca disse que o Pé Grande era uma fábula. Eu disse que até onde sabemos é uma fábula. Quero parar estes rumores até que toda a escola tenha medo de fazer piquenique. Mas eu nunca disse que não acredito em Pé Grande. E também que nunca disse que eu acredito em Pé Grande. Pé Grande! O que fazemos? Vamos lá em cima. Oh, eu sou feliz em ver que está estudando para o exame. Fiz isso na sala de estudos. Peguei este livro na biblioteca. É sobre o Pé Grande. É mesmo? Diz que o Pé Grande foi visto na Califórnia. Não apenas Califórnia. Cada estado dos Estados Unidos. No Canadá, eles chamam de Wendigo. E os índios chamam de Sasquatch. O Pé Grande é realmente conhecido. É verdade. E ele pode estar por aí nessas florestas. Até mais, Cindy. É, parece que ele já partiu faz tempo, né? É melhor irmos embora. É quase hora do jantar mesmo. Tentaremos novamente outra hora, certo? Vamos, pessoal. Escuta, eu vou ficar aqui e tirar umas fotos. É, parece que o seu Pé Grande fez as malas e deixou essa montanha, não é? Está enganado, cara. Meu tornozelo. Senhorita Thomas, senhor Mason. Qual o problema, Cindy? Eu estou preocupada com Mickey e Lee. O que houve com eles? Eles foram para as montanhas tirarem uma foto do Pé Grande. Há quanto tempo, Cindy? Há horas atrás. Já deviam ter voltado. Tudo bem. Eu vou ver com os pais e avisar a polícia. Com licença. Eu vou na frente para ver se os encontro. Por que não vai com o Rick? Diga que encontro com ele na junção da rodovia 5 às 3 da tarde. Tudo bem. Obrigada. Meu tornozelo está bem melhor. Você vive aqui sozinho? Olha, eu não agradeci pela ajuda.
Obrigado. Lee? Mickey! Dutch, encontre os garotos. Ele não estava lá. Ele pode ter ido embora. Acho que devemos tentar achar a estrada e procurar ajuda. Como acharemos o Lee se não sabemos onde estamos? Isis! Uau! Oi, pessoal. Oi. Oi. Cadê o Lee? Estávamos perto de um penhasco quando nos separamos. Muito bem. Vou levar vocês para a estrada e depois volto para encontrar o Lee. Vamos? Ah, as pessoas te incomodam? Não gosta de falar com as pessoas? As pessoas dizem grande, feio. Então, eu vivo na floresta. Se não gosta das pessoas, por que você me ajudou? Eu não gosto de ver nada se ferir. Nem um veado, nem um esquilo. Ou um garoto. Então, eu não vou contar pra ninguém se você não quiser, mas... vão acabar encontrando você. É difícil viver longe das pessoas. Eu não posso viver com as pessoas. Eu nunca pude. Ai, minha câmera. Ei, aonde você vai? Eu perdi minha câmera no penhasco e tenho que encontrar meus amigos que estão me procurando. Escuta, obrigado. Não vou contar a ninguém se é assim que você quer, mas eu tenho que ir. O penhasco é muito perigoso. Tá. Eu vou com você. Deixe-me ir deste lado. A corda pode quebrar. Não. Corda, suba agora e enrole comigo. Mantenha este homem fora de perigo. Thank you.
Você está bem? Sim. Pé grande. Pé grande. Muito obrigado por me salvar. Mas quem é você? Meu nome é Isis. Mas o seu eu sei que não é Pé Grande. Meu nome é Richard. Richard. Quer dizer força. Gostaria de voltar com a gente? Eu tenho medo. As pessoas não me compreendem. Eu sei. As pessoas às vezes são cruéis com aqueles que parecem diferentes. Mas vale a pena dar uma chance. Por que não pensa nisso? Gostaríamos de voltar e visitá-lo. Eu gostaria disso. Obrigada. Até logo. Até logo. Agora vamos. E depois, o que houve com a Isis? Depois ela me mandou de volta pela estrada e se despediu. Eu fiquei muito feliz por ela estar por perto. Por onde andou? Como assim, por onde andei? Onde você... Ah. Rodovia 5. Desculpe, Andréia, com toda a excitação, eu esqueci. Lee achou o Pé Grande. É, só que não era o Pé Grande, era um cara chamado Richard. Aí eu derrubei a câmera do penhasco e então a Isis... Ah, você tinha que estar lá. Eu posso sugerir que todos vamos para casa jantar? Ótima ideia. Até mais. Tchau. Tchau. Eu tenho que te falar. Essa Isis pode fazer quase tudo. Mas se ela precisar de ajuda... Tenho certeza que ela chamará por você. O que eu ia te dizer é que parece que eu estou sempre por perto quando ela... Pensando bem, Andréia, parece que você nunca está por perto quando Isis está. Você perde toda a emoção. Isso é uma pena, Rick. Bom, te vejo por aí. É, Rick. Você vai me ver.